Olá, sou Fábio Dantas e hoje na Carta do Dia com o Tarô dos Orixás temos Oxumaré, orixá do movimento da riqueza, representado pela cobra e o arco-íris. E essa carta mostra necessidade de viver com moderação e autocontrole. Coragem para as mudanças. Nas finanças, é uma carta favorável. Apenas você precisa organizar os gastos para evitar ciclo vicioso de perdas e ganhos. E no trabalho podem surgir novas propostas. Na vida social, novos amigos chegando. Na família, serenidade. No amor, precisa fazer mais programas a dois para a união do casal. Na saúde, observe bem sua circulação. Faça caminhadas. E na vida espiritual, sua fé moverá as montanhas de sua vida.